Oi, gente! Tudo bem com vocês? Eu sou o Bernardo e antes de começar esse vídeo, eu quero falar uma coisa. A live de um ano do canal aconteceu um problema que aí a internet estava muito ruim e aí não deu pra fazer. Mas talvez nessa terça ou quarta eu vou fazer a live de um ano do canal. Tudo bem, gente? Tudo bem? Bom, agora bora lá pro vídeo. Bom, gente, vocês não acreditam o que aconteceu. Chegou mais um daqueles quadros que estão aqui no Pet Shop, ó, gente. Sabe esses negócios aqui que tem que completar a missão? A gente ganha metade de um quebra-cabeça? Apareceu outro e não apareceu na frente do salão de beleza. E sim, na frente do robôzão. Olha o robôzão aí, todo felizão. E aqui tem esse negócio aí, tem a Quiz One. E tem um ponto de interrogação. O que será esse ponto de interrogação? Vou mostrar pra vocês, então bora lá. Tudo isso aí que tá mostrando é aqui dentro do robôzão. Então bora entrar aqui no robôzão. Tá carregando. Aê. Geleia. Nossa, Geleia é o nome do cara. Olha, tá com a roupa do admin, que da hora. Bom, bora lá, gente. O negócio misterioso... Deixa eu ver. Será que eu tenho que seguir na ordem? Acho que não, vai. Bom, o negócio misterioso é jogar Falcon XD. Eu acho que tubo resto não funciona, então só Falcon XD. Jogue o Falcon XD, que aí vocês vão completar um de três, ó. Eu acho que só adiantar, vai, ó. Deixa eu ver. Aí, gente, vocês viram, ó. Eu não vou jogar, não. Eu já vou perder aqui mesmo. E aproveitar que eu já tô aqui, eu já vou fazer também os negócios aqui. Eu não gosto muito de jogar, não, porque eu gosto de fazer as missões pra eu conseguir muitas moedas e muitas gemas. Aí, acho que agora tá bom. Sem moedas. Aê. E agora sim, agora bora aqui sentar. Aqui nesse banco. Aê, 2 de 3. E agora nós temos que ir lá na Quiz One, que eu vou jogar até uma partida com vocês. E será que eu vou de armadura? Não, eu não vou de armadura, não. Porque sei lá, se deve ter alguém aqui também tentando fazer essas coisas aqui, então não. Ih, tem gente aqui mesmo. Bom, corrida em andamento, então bora esperar essa corrida começar. Bom, gente, a corrida vai começar e agora bora lá. Eu já vou entrar aqui e ainda não apareceu. Será que eu tenho que jogar Quiz One? Eu sei lá. Bora lá. 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 3, 2, 1. Nossa, já completei. Eu ganhei um quadro. 50 mil moedas, 10 gemas. Nossa, eu não consegui ver o quadro. Calma aí, gente, que eu vou jogar uma Quiz One aqui e já volto com você. Bom, gente, estou aqui na minha casa e agora bora editar ela aqui e pôr junto os dois quadros. Tá carregando aqui. Olha a festinha, né, que eu pus aqui. Deixa eu ver. Tá, acho que eu pus aqui. Aqui é. Ah, deixa eu ver. Aí, tá ótimo. Bom, eu não vi direito porque, tipo, foi bem rápido, mano. Eu acho que vai estar aqui em decorações. É onde que tava o outro também, né? Eu vou fazer assim, ó. Que assim é bem mais fácil de ver aqui, ó, as coisas. Olha, será que tem que juntar aqui embaixo? Deixa eu ver. Aqui do lado, né? Não faz sentido. Aqui também não faz sentido. Aqui também não faz sentido. E aqui... Ai, meu Deus do céu. Aqui tá. E aqui embaixo, acho que é aqui embaixo, não é? Calma que eu vou tentar pôr um pouquinho mais perto. Acho que é aqui mesmo, gente. Olha que da hora esse robôzinho, mano. Parece que é um robô. Mas que robô é esse novo? Eu sei lá, mas eu acho que ainda vai ter mais
Mais partes, olha isso. Bom, gente, esse então era o quadro, mano. Pera, tem mais coisa ainda, então pode ter mais alguma coisa ali. Bom, gente, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não se esqueçam de sair desse vídeo sem deixar seu like, se inscrever no canal, ativar o sininho de notificações para não perder nenhum vídeo novo e não perder a live de um ano do canal que eu ainda vou fazer. Tentar fazer. Eu acho que vai dar certo porque o Wi-Fi agora tá bem melhor do que tava no domingo. Bom, até o próximo vídeo. Tchau, gente. Tchau. Fui. E em breve vídeo sobre gravidade zero no canal. Preste atenção.